No início, começámos com bandas elétricas e com os Faíscas e o Diplomático e os Heróis do Mar. Desculpa pelo atraso, porque estava a beber uma cerveja no bar. Paguei e não trouxe a cerveja, por isso vou buscar a cerveja. A seguir há alguma música. Que perdurem os macacos vão perdurar até eu ir buscar a minha cerveja. Thank you.